Nothing more for you. Eu continuo aqui na Lua Morena, esse dia importante para casa, recebendo a grande visita de Jean Giovanni, 33 anos de carreira, de história. Né? Teve aquele percalçozinho, um para lá, outro para cá, mas agora ficou tudo bem. Até porque o público de vocês quer ver vocês juntinhos, cantando esses modão aí que vocês cantam para encantar a galera do Brasil. Cuiabá é uma região que a gente gosta muito, pelo calor, mas mais pelo calor humano de vocês. É uma região muito bonita, tanto para se fazer show, mas também para se visitar. Eu estive aqui fazendo uma matéria muito especial de pesca, foi muito bom. O Giovanni, infelizmente, não pôde vir, né? Mas perdeu, foi muito bom. Vamos fazer uma outra, com certeza vai ser muito bom. Aqui é bom de pescaria, hein, Giovanni? Você gosta de pescar o quê? Ah, na verdade, os peixes que eu pego... Não é bom pescador? É tudo acima de 37, 38 quilos. Tudo é, o olho é desse tamanho, gente, ó. Não, na verdade, a pesca esportiva faz parte também. E o estado inteiro aqui do Mato Grosso também recebeu sempre o Jean Giovanni com muito carinho. E dessa vez não foi diferente aqui no Lua Morena. A gente está muito feliz de poder estar aqui com vocês. Está cheio de gente lá. Daqui a pouquinho, a gente está com todo mundo. Jean Giovanni, quero saber dos vocês dois aqui. Meu programa tem 20 anos. É o seguinte, o que vocês tiraram de lição desse tempo que ficou afastado um do outro? Ah, na verdade a gente percebeu que primeiro, o pessoal estava com muita saudade. E a gente também com muita saudade um do outro também. E percebeu que na verdade quando Deus escreve uma história, aquela história tem que ser daquele jeito. Então estamos aqui, ó, comemorando mais um ano de carreira. E a lição que a gente tira é que um faz muita falta pro outro. Qual que é a sua mensagem a respeito desse vídeo? Olha, da mesma forma, eu acho que a gente fez algumas coisas isoladamente, mas com certeza juntos nós somos bem melhores. E eu, com esse primeira voz aqui, não tem igual. Eu acho que é um dos melhores do Brasil, com certeza. E além de sermos parceiros, somos irmãos e a gente se gosta muito. E o projeto, o Jean Giovanni, é muito bom, juntos. É isso aí, o pessoal quer vocês juntinhos e vocês juntinhos estão. Fazer sucesso é difícil. Manter o sucesso por 33 anos e alguns que estão aí na roda gigante da vida, arrotando, que estão fazendo sucesso, pode ter certeza. A roda é assim, ela vai lá em cima, vem embaixo, vem no meio e vem embaixo. E alguns de vocês aí que estão arrotando sucesso hoje, não atendem imprensa e tudo mais, uma hora vocês vão estar lá embaixo e vocês vão vir atrás de nós novamente. Jean Giovanni, aqui sim é sucesso, há 33 anos, pra você. Nothing more for you.